Fala aí, pessoal do YouTube, tudo beleza? Começando mais um react aqui no canal. Já deixa seu like maroto para ajudar no trabalho. Compartilha e se inscreva no canal se você não for inscrito, beleza? É nóis, tamo junto, hein? Bora rir mais um pouco, né? Ai, Jesus, vamos lá. Tá bem. Oh, meu Deus, que coisa linda. Um rato. Não, ele não. Olha só, gente. Um rato. Tirou a parede da E mina, velho. agora? Cacete, mano. Tá porra. Essa água. Nossa, vai levar um capote nossa, aí. Nossa. Nossa. Nossa, gordo. Ai. Fazer graça. Tá, porra. O moleque não sabe nadar, meu coitado. Eita. Ai, não, velho. O cara vai caindo bem no buraco. Puta merda. Não acredito. Nossa, não acredito. Ah, o cara que caiu no buraco. Foi o cara que caiu no buraco. Eita, eita, eita! Ah, porra! Porra! Como você se defender de uma pessoa com uma faca na mão? Rapaz, tô te avisando, Júlio. Júlio, eu tenho que arrumar. Tira a tomada do lugar, rapaz. Ih, leva só pra. Sai do meu nome, Jesus. Ai, meu Deus, socorro, Jesus. Ai, meu pai, me ajuda. Ai, meu Deus do céu. Para! Tudo que tá no sai de mão, pensei que tava possuído. Reage! Ai, cara. Ah, não. Que feio. Oi, gente. Essa aqui é a minha avó. Ela é bem velhinha, né, vó? É, teu. Mas por quê? Porra, Tom.
Eita! Eita! Caramba, porra! Estou na cara do cara. Puta merda, velho! Nossa, mano, o cara tá com o rojão na cara do outro, velho! De cima, imagens ao vivo do Globo Pop, e olhando de cima assim, ninguém tem dúvida. É verdade. Olha o cara descendo lá. Tá bom, Edson? Acorda, rapaz. Bora, medido. Tu tá dormindo em sala de aula? Que isso? Vai, bebe, desgraça. Bebe mesmo. Ah, desgraça, tem que beber. Toma cachaça mesmo. Aí. Nossa, o cara ainda. Nossa, mano, o cara ainda derruba o bagulho. Mas Deus já vi. Vai passar o dia dos namorados solteiro, isso mesmo, vocês, porque eu namoro. Deixa de ser mentirosa, ninguém te quer. Morra! Será eu? A Estorag, a Estiel. Que foi, Paloma? Maiari! O que é? A cara fez na minha cara. Fez o quê? Na minha cara, me vê. Olha pra aí, que menina é. Por que tu inventa de fazer o que tu sabe? Por quê? Pra liberar o passe livre pra estudantes de pós-graduação. Bom dia ali, pessoal dando bom dia. Dá bom dia ali, ó. Bom dia. Vocês são de... Deixa eu perguntar. Você é de que bairro? Ah, não ouvi aí. Mais um ao vivo. Não fala. É dono aí dessa droga. Os policiais receberam denúncias de que vocês estariam fazendo tráfico aqui no local e encontraram a droga. E na hora da abordagem vocês correram também. Por que vocês correram? Mas é atleta. Em 2005, o homem foi assassinado no fim de semana num bar. Depois ele saiu dali atirando, entrou em confronto com a polícia e também morreu. Eita. Toma, cara. Ai, como é difícil acertar a cabeça do Guilherme. Envolvimentos diferentes, eu ensino a você. A você. Bora, perdeu. Vai, filho, vai. Eita. O cachorro saiu, né? Eita. O espaço. Que porra é essa? A galáxia. É hora da força. Pois é. Acesso ao mundo. Tempestade ninja. Posso ficar fazendo uma coisa, sabe? De tudo que é. SPD, emergência! Tá bom.
essa daí, galera, essa foi o react de hoje. Espero que tenham gostado desses vídeos aí. Alguns foram repeteco, mas foi legal. Não ri tanto como o antigo, mas foi legal. Já deixa o seu like, compartilha e se inscreva no canal, beleza? É nóis, tamo junto e fui!